Quero falar da camisa maravilhosa da IATE. Olha as imagens de coleção Outono e Inverno da IATE. Gente, a IATE trouxe todo esse material para você que está disponível com meu amigo Samuel da Homem Chique. Jaquetas, pullover, calças, camisas, toda a coleção Outono e Inverno já disponível da IATE na loja Homem Chique. Gente, olha que maravilha. Bonito, hein? Gostei dessa coleção. Você pode encontrar tranquilamente lá na Homem Chique. Homem Chique aqui em Piracicaba. São três endereços na nossa região. Benjamin Constant, 923, no centro de Piracicaba. Galeria Pague Menos, Santa Terezinha. E Rua Veríssimo Prado, 385, no centro de São Pedro. Lá na Homem Chique você vai encontrar ternos, camisas, gravatas como essa daqui, ó. Vou pedir pro Lucas dar um destaque. Aliás, ternos lindos também. Ó que camisa linda. Ô, oh, desculpa, ó que gravata linda, ó. Linda. Dá uma olhada, o detalhe da gravata. Pode baixar um pouquinho, pra dar uma estouradinha. Isso. Né? Pegar aí, bem os detalhes, olha só. Linda. Ó. Bonita gravata, né? Bonita gravata, Fernandinho. Essa gravata você vai encontrar na gravataria Homem Chique.